Comecei a gravação dessa aula que eu estou chamando de Horizontalismo, Liderança Distribuída e Movimentos Sociais, né? Parte do curso Organizações em Rede, né? No curso de administração da UFRJ, né? Enfim, quero começar destacando que esses textos do Rodrigo Nunes, né, que vai estar aqui com a gente na semana que vem, refletem uma preocupação muito recente relacionada aos movimentos sociais, mas que também importam para a questão das empresas, principalmente no capitalismo contemporâneo, né? Então, esse curso ele está montado com base na relação entre a crítica e como as empresas e o capital se apropriam da crítica para suas transformações. Então, é nesse sentido que trazer a discussão sobre estrutura organizacional dos movimentos sociais acaba nos ensinando um pouco como as empresas se apropriam dessas estruturas para promover transformações. Né? O que vai ficar mais claro quando nós debater o novo espírito do capitalismo, do Boltanski e da Schiapello, que vai ser um livro divisor de águas aí entre essa primeira unidade e a segunda. Né? Então, a primeira unidade, a gente está debatendo as questões relativas à organização, tanto que a gente começou pela burocracia flexível, e agora a gente vai começar a perceber que toda a história da burocracia flexível ela vem acompanhada da discussão da crítica, né? Ou seja, o que a crítica ao capital faz com que esse capital e as empresas que são os atores principais do capitalismo, porque a gente fala muito genericamente sobre o capitalismo, mas se esquece que os principais atores são as empresas, as organizações empresariais, né? E a outra contribuição desse texto envolve perceber que as organizações não se limitam às empresas, né? Ou seja, você tem diferentes modelos de organização que transcendem a fórmula da empresa. Então, os movimentos sociais também constituem formatos organizacionais que merecem ser apreciados, né? Nessa questão. Então, esse é um primeiro ponto, um panorama, né? Então, eu preparei aqui esse slide inicial, né, para a gente perceber o horizontalismo, liderança distribuída e movimentos em rede. A gente percebeu que está em jogo, né, com esses movimentos, e eu vou colocar alguns tópicos que eu separei para orientar essa discussão inicial, né? Então, o que que a gente vai tratar aqui, né? Então, o que o Rodrigo Nunes, que é um filósofo, professor da PUC, vai estar conosco, chama de organização dos sem organização. E aí, como é que a gente consegue imaginar que os sem organização se organizam, né? No mundo contemporâneo. Partindo desse ponto, entender
a discussão sobre horizontalismo e horizontalidade, né? Que era uma discussão, já adianto, revolucionária no final da década de 60, mas que hoje passou a ser incorporada pelo mainstream. Então, é fácil você hoje pensar, principalmente no segmento tecnológico, por exemplo, né, em formas de organização horizontalizadas, né? E aí, a própria Ana Paula Paes de Paula, no artigo dela que a gente viu na aula passada, fala, né, das equipes, né, do pluritrabalho, das células de trabalho, né, e a partir dessa discussão entender o que o Rodrigo chama como sistema-rede e liderança distribuída, como forma de ir além do horizontalismo e fazer valer a horizontalidade a partir da liderança distribuída e não da ausência de liderança. Então, tem toda uma discussão sobre a questão da liderança, né, nesse texto dele, né? E na entrevista que foi feita em 2014, que eu passei para vocês, né, que tinha muito a ver com uma certa era de otimismo, mas que ele traz uma certa ponderação já naquela época sobre algumas tendências, né, que ele coloca no texto, né, na entrevista, que seriam a autocomunicação de massas, ou seja, a capacidade que a internet tem de permear nossa vida e possibilitar esse contato de muitos emissores receptores com outros muitos emissores receptores, perfazendo essa autocomunicação de massas, que é um conceito que o Castells traz e que nós vamos trabalhar aqui com mais detalhe também, mais à frente, né, na terceira unidade do curso. E quando eu falo de custos de organização, eu estou falando que essa autocomunicação de massas e esse novo ecossistema midiático, como eu coloquei ali, acaba gerando uma diminuição dos custos de organização, né? O que facilita exatamente o primeiro item, a organização dos sem organização. Isso tudo permeado por uma crise da representação, não só da representação política, né? Mas principalmente da representação política, mas uma crise da representação, né? E a questão do ecossistema midiático que nós vamos estabelecer como que permeando esse universo organizacional que se forma, né? Então, no primeiro momento, o que eu vou procurar fazer são algumas provocações com base no livro, que vocês não leram, mas que eu li, mas que eu vou trazer rapidamente aqui para vocês terem uma dimensão do que a gente vai também debater a partir da próxima aula. Então, no livro, ele destaca que a rejeição dos laços organizacionais formais, esses laços que levam à formação de hierarquias, à burocratização, à falta de transparência e também de um certo déficit democrático, que são denunciados nos sistemas representativos contemporâneos, são parte da filosofia espontânea dos movimentos sociais atuais. Mas o que possibilita e fortalece essa denúncia é que, por conta da internet, uma ação coletiva coordenada é vista como possível sem esses laços formais. É cada vez mais possível você desenvolver ações coletivas coordenadas sem esses laços formais. E além disso,
o que as pessoas fazem no cotidiano, independente da política, passa por essa conexão, por esse fazer em rede, né? O que faz com que as pessoas, de um modo geral, vejam as organizações formais como um risco que é evitável e desnecessário. E isso tem tudo a ver com a questão da crise da representação, né, também. Então, o que seria essa organização dos sem organização? Nas palavras do próprio Rodrigo Nunes, a organização dos sem organização não é ausência de organização, mas um modo de organização que pode ser descrito. E é essa descrição que o autor procura fazer, tanto no livro quanto nos textos que nós vamos estar trabalhando para fazer essa discussão com ele mesmo, né? Então, basicamente, qualquer solução para problemas organizacionais estratégicos provavelmente virá de dentro das redes, né? Por quê? Porque a organização em rede é uma realidade cotidiana para todos, inclusive para aqueles que se opõem a ela, sendo amplamente percebida ao tornar os laços formalizados evitáveis. Então, isso é uma premissa que ele coloca, né, para a gente. E aí, tendo em vista essa premissa de que essa rede perpassa todas as relações e mesmo quem não está formalmente dentro de uma organização está organizado em rede de alguma forma, como fica, por exemplo, o exercício do poder, que é uma questão muito cara para nós que pesquisamos, que estudamos a questão das organizações, né? Como fica a organização política? Como efetuar mudanças sociais e encontrar maneiras pelas quais podem ser colocadas numa nova situação? Então, para o Rodrigo, né, e eu concordo com ele, chega a hora de dizer que as redes não são e não podem ser planas. Né? E que uma ideia como a horizontalidade pode ter passado de um antídoto novo e crítico, como foi no final dos anos 60, maio de 68, as revoltas antidisciplinares, passando desse antídoto novo e crítico para formas ultrapassadas de organização, se tornando praticamente um obstáculo epistemológico. Então, essa questão que ele coloca de uma forma muito provocativa, né, para pensar essa uma certa panaceia pela horizontalidade, né, como se fosse o novo mainstream, né? Ou seja, o que a horizontalidade nos ensina? O que é esse clamor pela horizontalidade nos ensina? E o que isso tem a ver com o que ele discute no texto sobre, e vai discutir, a gente vai discutir aqui também na próxima aula, sobre função vanguarda, liderança distribuída, esses conceitos que ele traz para que a gente pense nas organizações a partir dos movimentos sociais, mas servindo para que a gente pense qualquer tipo de organização, né? Então, esse seria um primeiro ponto, assim, uma entrada que eu faria antes de chegar no texto propriamente dito, nos textos, né, os dois, tanto o texto publicado na revista Piseagrama, né, de 2016, quanto a entrevista de 2014, lembrando, os dois textos foram indicados pelo próprio Rodrigo, né? Então, ele sugeriu, porque o livro está em inglês, né, e eu não queria passar uma bibliografia em inglês, ainda que vocês tenham um ou outro, que alguns de vocês tenham facilidade. Não é sugerido que eu passe a bibliografia em inglês. E o livro não saiu no Brasil, ele só saiu fora. Então, quem tiver interesse depois, pode me pedir o PDF. Aliás, eu vou botar o PDF no AVA, né? O PDF do livro dele em inglês. É um livro curto,
e de uma leitura rápida. E quem tiver interesse em se aprofundar pode embarcar nessa. Então, basicamente, seria isso, o primeiro corte, e aí eu vou entrar na discussão do texto, do piseagrama, que imagino boa parte de vocês leram. Até agora, alguma questão, alguma colocação, insight? Então vamos em frente. Quem quiser abrir a câmera, abre, porque o meu modo speaker view não está funcionando, então eu vou gravar ele todo com as janelinhas, assim. Senão vão pensar que a gente tem uma turma pequenininha, já somos 16 aqui. Quem puder, sobe. Então, o que motivou o Rodrigo Nunes a escrever esse artigo, o primeiro deles, que nós vimos, que é de 2016, sobre liderança distribuída? Uma discussão que ele coloca logo no início do texto, amplos movimentos sociais em rede passaram a se agregar a partidos políticos e discutirem abertamente a necessidade de alternativas eleitorais. Então, naquele momento ali, depois de todo um ciclo de lutas que se iniciou em 2010, 2011, passando por ocupações de praça, por várias passeatas, que inclusive no Brasil tivemos aí as manifestações de junho de 2013, que ele aborda na entrevista com mais detalhe. Em 2016, passado esse primeiro momento, surge esse engajamento eleitoral. Então, isso motivou ele a escrever sobre liderança distribuída, porque há toda uma discussão sobre o aspecto da liderança que vai além do aspecto da liderança empresarial, que é o que a gente está normalmente acostumado a debater no curso de administração. Então, você tem toda uma discussão sobre liderança política, por exemplo. A liderança empresarial não deixa de ser também uma liderança política na medida que ela lida com as relações de poder dentro das organizações empresariais. Mas ele está tratando aqui da liderança política, principalmente do partido. Numa época em que o partido parece estar em decadência, a forma partido, cada vez mais contestada. E, ao mesmo tempo, tentando se renovar o tempo todo, como se tivesse o tempo todo correndo atrás do prejuízo. E esse texto é importante para a gente pensar a seguinte situação: até que ponto quem mais conseguiu entender esse novo contexto em que liderança distribuída, função vanguarda, esses conceitos que o nosso filósofo de hoje traz, até que ponto quem conseguiu entender esses conceitos e a lógica pela qual operam esses movimentos não foram os segmentos à esquerda do meio político? Até que ponto quem conseguiu capturar toda essa fórmula, de ir além da horizontalidade, de manejar esse universo, hoje consegue se colocar no poder? E aí eu não estou colocando questões outras, como, por exemplo, como fake news, como todo um processo de apoio do mercado financeiro, do agronegócio, dos atores econômicos acabam favorecendo. Estou me restringindo à análise organizacional. Como é que opera essa estrutura, em uma parte dela, pelo menos? Como é que opera essa estrutura em rede, que hoje, de certa forma, está no poder, também no Brasil, politicamente falando. Então, como é que a gente pode usar esses conceitos para entender esse novo momento pelo qual a gente vivencia? Então, esse é um desafio e que eu provavelmente não dou conta dele, que eu fiquei pensando nisso ao preparar a aula, na verdade. Então, eu não tenho uma resposta para isso, é só uma provocação, o Rodrigo, ele começa o texto com uma questão, seria o fim da horizontalidade?
essa apropriação eleitoral, né, das revoltas, de tudo aquilo que aconteceu na primeira metade da década que está se encerrando agora, esse ano, né? Porque, por incrível que pareça, 2020 parece uma década, mas a gente está encerrando um ciclo, né, agora, né? E essa década teve uma primeira metade dominada por protestos, revoltas que atravessaram boa parte do mundo, de norte a sul global, né? E eu posso dizer que a segunda metade, a partir ali de 2016, com a eleição do Trump, foi exatamente a formação de uma rede, né, de ultraje à democracia, né, vamos dizer assim, que tomou forma também globalmente, né, e que a gente vivencia esse momento que é como se fosse uma reação a esse ciclo de revoltas e protestos, né? Só para mostrar como é que o sistema ele opera de uma forma reativa também. Ou seja, todas as transformações empresariais dos anos 70, a reestruturação produtiva, a burocracia flexível que a gente viu na aula passada, foram derivadas de revoltas antidisciplinares, que clamavam pela quebra da hierarquia no final dos anos 60, né? Então, tudo isso é um processo que vai se retroalimentando, entendeu? Então, até que ponto a crítica ela faz com que o capital se transforme? Ou até que ponto o capital é uma esponja que absorve tudo que vem da crítica, né? Então, são questões que a gente vai também trabalhar ao longo do curso, né? Então, por isso que é importante ter um momento para pensar sobre as questões dos movimentos sociais, porque eles acabam sendo importantes para as configurações que as empresas assumem ou que o ecossistema organizacional empresarial assume ao longo da história, né? Então, seria o fim da horizontalidade? Aí o Rodrigo ele vai lá atrás e diz que o horizontalismo surgiu como um discurso no período em que se consolidava uma perspectiva política mais ou menos comum, tanto no que ele chama de movimento altermundialista, do final dos anos 90 para o início dos anos 2000, onde tivemos ali Seattle, em 99, a construção dos fóruns sociais mundiais, no início dos anos 2000 em diante, tanto esse movimento altermundialista quanto as insurreições em rede a partir de 2011. Então, a formação desse discurso do horizontalismo, que a gente vai ver que é diferente da horizontalidade, né? Então, ele define o horizontalismo como uma ideologia, né? E a horizontalidade como uma ideia, né? Então, a formação desse discurso se deve à convergência de três elementos que ele destaca no texto. O primeiro elemento é o crescimento da consciência da interconectividade complexa que a globalização capitalista produziu. O segundo elemento, o potencial de organização e mobilização proporcionado pela internet. E o terceiro elemento, a inspiração vinda de experiências participativas de construção de autonomia no sul global. E aí os zapatistas aparecem como principal exemplo. Sendo que a internet ela aparece no meio como elemento mediador entre a globalização e essas experiências de autonomia, né? Possíveis, tanto que Chiapas, né, o zapatismo, se mantém até hoje, né, de forma autônoma, independente do Estado mexicano. Né? Então, para quem diz que não existe possibilidade fora do que a gente tem, sugiro olhar os zapatistas. Né? Existe essa alternativa. Outro exemplo que uma colega do Rio Grande do Sul pesquisa são os curdos, as mulheres curdas, né, do Kurdistão. Né? Então, é bem interessante também o processo que acontece por lá. Né? Então, eu vou passar mais um slide sobre essa ideia de horizontalidade, né? Para ficar marcado. Né? Então,
A ideia de horizontalidade esteve associada ao paradigma da rede. Então, não apenas a generalização da rede como forma organizativa, como apontava o Boltanski e Schiapello, que nós veremos aqui no curso, mas a ideia de que as redes seriam intrinsecamente democráticas e dotadas de uma capacidade de expansão indefinida, bem como, devido à sua flexibilidade e isomorfismo, as formas mais adequadas às lutas de uma nova fase do capitalismo. Isso é a ideia de horizontalidade associada ao paradigma da rede. A gente vai ver que, na prática, as coisas não funcionam muito bem assim. Então, o Rodrigo Nunes, ele chama atenção para um declínio do horizontalismo, né, que passa por alguns fatores, né? Ele cita quatro fatores, né? Primeiro, o senso de urgência de várias crises sobrepostas. E aí ele fala da crise econômica, a crise ambiental, a reprodução social, a representação. O segundo fator, o retorno à dimensão nacional e mesmo municipal local, que envolve alvos mais bem definidos e marcos temporais mais claros. O terceiro fator, o hiato crescente entre a construção lenta, de baixo para cima, de experiências locais e instituições cada vez mais repressivas e menos transparentes. E, por último, os próprios limites da horizontalidade como prática, que uma nova geração política teve a oportunidade de experimentar em primeira mão de 2011 em diante. Ou seja, na medida que as experiências foram se sucedendo, a própria horizontalidade foi mostrando seus limites, né? Além desses outros fatores que eu citei. Então, o horizontalismo como ideologia, como eu tinha citado, seria a ideologia segundo a qual a horizontalidade só pode existir dentro de um conjunto específico de práticas e formas organizacionais e para a qual a horizontalidade é o valor último que pode e deve se tornar absoluto, vindo a substituir ideais mais antigos, como os de sociedade sem classes ou livre associação de produtores, no posto de objetivo final da ação política. Então, para o Rodrigo Nunes, o problema do horizontalismo, já vou te dar a palavra, Adriano, o problema do horizontalismo não é tanto que ele negue os limites e conflitos que a horizontalidade traz com ela, mas que, a partir da criação de expectativas exageradamente altas, ele aumente os custos de se lidar com esses limites e conflitos. Fala, Adriano. Professor, essa parte do horizontalismo, ele lembra um pouco até do comunismo, né? Porque fala que o comunismo, para chegar ao ápice do comunismo, precisaria passar pelo socialismo até que o socialismo fosse totalmente disseminado e tivesse sucesso para chegar ao comunismo. Então, só chegaria ao comunismo a partir do socialismo. E esse horizontalismo, né, só chegaria a partir de todas as práticas já sobrepostas, já meio que já exercidas e que tivessem surgido efeito. Seria mais ou menos esse tipo, eu só consegui ligar esse ponto. Eu acho o seguinte: você coloca essa questão do comunismo, né? E o comunismo, numa visão marxista, vamos dizer, se eu fosse simplificar aqui, porque isso é uma tradição longa, né? Que eu acho que mereceria um curso, né? Para falar sobre a revolução em Marx, por exemplo, né? Mas, tentando simplificar, seria como se você tivesse uma etapa que seria o socialismo democrático até que você chegasse ao comunismo, né? Então, você teria essa etapa. Para o anarquismo, por exemplo, você não teria essa etapa,
A grande divergência, vamos dizer assim, entre os comunistas e anarquistas é exatamente quanto à questão do papel do Estado na chegada ao comunismo. Né? Porque, no cerne, os dois concordam que o comunismo seria uma sociedade sem classes. Né? Lembrando que, por exemplo, os índios, né, que o Pierre Clastres, por exemplo, um antropólogo muito cultuado, né, entre os anarquistas, os índios também tinham uma sociedade sem classes. Né? Então, a ideia do horizontalismo ele passa, como o Rodrigo sinalizou no texto, né, pela substituição desses ideais de sociedade sem classes ou de livre associação de produtores para você ter a horizontalidade no sentido de que todos participam igualmente. Só que a gente vai ver que, na prática, a rede ela não é plana, né? Então, a rede ela é formada por várias assimetrias, como diria o Bruno Latour, por exemplo, que é um autor que eu nem estou incluindo no curso, mas que eu gosto muito de trabalhar. Ou seja, a ideia de que cada ator mobiliza uma rede, né, e gera assimetrias. Então, a posição do Adriano na rede, nessa rede, por exemplo, a gente está aqui com os mesmos quadradinhos. Vamos simbolizar dentro desse esquema, zoom. Né? A gente está vendo o mesmo quadradinho. Né? Só que, por exemplo, você participou, então você já ganhou um destaque na rede diferente da Carolina, que está com o vídeo fechado e está quietinho, não participou. Então, você, vamos dizer que você ganhou, abriu agora, viu? Estava aberto, professor, eu fechei rapidinho. Estava aberto até agora. Eu Mas está bom, sem mágoas. Eu peguei por acaso. Então, Adriano, cada um que está inserido na rede, né? Primeiro, não é uma rede só. Nós somos atravessados por várias redes. Né? Então, você tem uma rede familiar, você tem uma rede da sua inserção no trabalho, você tem uma rede na sua inserção virtual. Né? Então, a gente é permeado por redes. Né? É nesse sentido que o Rodrigo vai trazer a ideia da organização dos sem organização, né? Para a gente pensar. Agora, a tua pergunta traz uma ideia assim, eu não sei se dentro da na tradição anarquista você tem a horizontalidade como um valor quase absoluto, né? Um valor que se compartilha, né? E que se coloca como sendo um valor fundamental para o anarquismo. No comunismo, isso não aparece de uma forma tão clara. Apareceria, por exemplo, a ideia de sociedade sem classes. Então, para a tradição marxista, aparece mais a questão da classe como sendo algo fundamental. Né? Então, são tradições diferentes. Né? E aí mereceria uma atenção especial para isso. Eu não sei se eu consegui te dar uma resposta a contento. Beleza? Então, tá. Professor, Fala. eu queria tirar uma dúvida. Porque quando eu estava lendo o texto, eu não consegui entender muito bem essa parte que você explicou. O horizontalismo aumenta as expectativas das pessoas e essa questão do aumento do custo. Eu não consegui entender muito bem. É exatamente o que o texto ele vai explicar logo na sequência essa relação da expectativa e do custo. A expectativa de que você vá sempre ser ouvido, né, e que a discussão pode acabar sendo infinita, né? Ou seja, essa busca por consenso, né, ela acaba, é o que ele fala do desejo por inclusão ilimitada, que conduz ao adiamento de toda tomada de decisão, já que nenhum espaço jamais vai ser tido como suficientemente legítimo para deliberar. Sempre há mais pessoas que deveriam estar incluídas. Esse é um ponto, né, que ele coloca como objeção ao horizontalismo, né? Então, na medida que alguém se diga não contemplado, essa pessoa tem a expectativa de ser contemplada
E, ao ser contemplada, ela aumenta o custo da tomada de decisão, porque esse custo aumenta conforme o tempo vai passando. É uma abordagem, diria, um tanto economicista, que lembra até uma teoria específica dos movimentos sociais, que é a teoria da mobilização de recursos, onde tudo é computado como se fosse um custo do processo que está em jogo, né? Então, traz essa impressão quando ele fala em aumentar os custos de lidar com esses limites e conflitos. Aliás, eu acho que é uma boa questão para a gente perguntar para ele, né? Assim, quando ele vier convidado aqui para a nossa aula, né? Então, sugiro que você também anote isso. Mas eu consegui explicar esse primeiro ponto, Mariana? Sim, professor. Eu acho até que esse ponto está associado a uma parte que ele fala que essa questão dos grupos, né? Que a centralização é negativa, mas também é boa. Então, você fica nesse meio termo, né? De ter uma centralização numa opinião, entre aspas, desse autoritarismo, né? E essa difusão de opiniões, essa democracia, vamos dizer. Então, acho que esse é um exemplo de que fica numa balança, né? A alta participação e também a falta de participação. Não sei se eu consegui ser clara. Você pescou muito bem. E aí, qual a conclusão que a gente pode tirar disso? Que na visão do autor que a gente está lendo, e aí eu não estou dizendo que ela é certa ou errada, para a gente pensar, acaba que a questão é situacional, né? Em determinadas situações, você vai precisar ter uma centralização maior, em determinadas situações, você vai precisar de uma abertura maior, até para você engajar mais gente, entendeu? Então, ter a sensibilidade necessária no processo para perceber isso é o que ele traz quando ele critica uma certa absolutização da ideia de horizontalidade, né? Então, no fundo, o que ele está criticando é a horizontalidade como valor absoluto. Então, o que ele está querendo trazer é como é que a gente relativiza isso, né? Eu acho que é uma questão provocante que você traz, né? Professor, essa situação poderia ser utópica, no caso, né? Porque sempre chegar a um valor absoluto e sempre vai ter uma pessoa que não vai estar representada, então nunca vai chegar nesse absolutismo, nesse número total, todo mundo representado nesse caso. A questão do cuidado com o termo absolutismo, né? Porque se tu falar que quem defende horizontalidade é absolutista, fica complicado. Mas, assim, esse valor absoluto, porque o Rodrigo, ele é filósofo, então ele está lidando num sentido de abstração, mas com pé na realidade, porque ele não é um filósofo de gabinete, né? Eu conheci Rodrigo nas manifestações de rua, em assembleias. Então, é uma pessoa que tem uma experiência prática também dos processos pelos quais ele está falando. Então, ele não está filosofando sobre um processo que ele não vivenciou, né? Então, além dessa coisa do desejo por inclusão ilimitada, no texto, ele também fala de um certo fetiche da presença, né? Ou seja, como pode ser visto em algumas das grandes assembleias nas praças ocupadas a partir de 2011. Quando é tomada como único centro legítimo de todas as atividades de tomada de decisão, a assembleia passa a representar o movimento como um todo, de forma que iniciativas vindas de qualquer outro lugar são vistas como abusos de procedimento ilegítimos ou tentativas mal intencionadas de usurpação, independentemente de quão relevantes ou úteis sejam e do quão limitado uma assembleia, por maior que seja, ainda é. Então, por exemplo, eu lembro uma assembleia que eu fui ainda em junho de 2013, depois das manifestações, né, assim, depois da última manifestação grande, que foi no dia 20 de junho, que era uma assembleia em frente ao IFIX. Tinha em torno de 5 mil pessoas na Assembleia. E a Assembleia simplesmente não terminou, né? Primeiro porque a mesa não entrou em consenso, né? Então, várias pessoas começaram a falar ao mesmo tempo e a Assembleia foi simplesmente esvaziando.
né? Ela, as pessoas foram simplesmente desistiram, porque viram que aquilo não ia dar em nada, como não deu em nada, né? Naquele momento. E aquele momento foi uma perda de potência que pouca gente registra. Né? Depois do dia 20 de junho, que foi a manifestação que teve 1 milhão de pessoas na Presidente Vargas, houve essa assembleia para discutir o que seria feito. E acabou não sendo feito mais nada a partir dali, daquele movimento que estava efervescente naquele momento. Né? Então, isso para dar um exemplo que eu vivenciei, né? Naquele momento histórico. Né? Então, frente ao desejo por inclusão ilimitada e esse fetiche de presença, o resultado costuma ser um medo paralisante diante delas, externado na forma de paranoia ou internalizado como autopoliciamento. Isso é o que o Rodrigo sinaliza. Então, queria passar mais um slide aqui. Então, para ele, abandonar o horizontalismo não significa abandonar a horizontalidade, mas encontrar uma forma diferente de lidar com seus limites. Significa, na verdade, tratar esses limites como constitutivos, ao invés de meramente acidentais. Então, é compreender a horizontalidade como algo que ele cita Deleuze e Guattari, só funciona rangendo. Então, a falha constitui uma parte essencial do seu funcionamento. Ou Paulo Freire, que falava do erro e da importância do erro. Né? Então, o fim do horizontalismo envolve não o fim, mas um aprofundamento do paradigma da rede, tanto no sentido de realmente generalizá-lo como chave de compreensão, quanto de adotar uma posição mais realista em relação às próprias redes, questionando o pressuposto de que seriam democráticas por natureza, ou pelo menos esse sentido de democrática. Então, até que ponto a organização em rede ela é democrática? É um problema que se coloca. Então, uma parte importante que eu queria destacar é que generalizar o paradigma de redes significa que não podemos mais falar como se houvesse um mundo da organização em rede. Olha eu questionando o próprio nome do curso. Ao qual a horizontalidade pertenceria automaticamente, em oposição ao mundo de organizações uniformemente verticais. Então, para o Rodrigo Nunes, ele sinaliza que as redes não designam apenas uma forma organizacional específica, no mesmo nível de partidos ou sindicatos, mas são também a forma mais geral de descrever qualquer conjunto de pessoas ou coisas em interação. Então, não pode haver qualquer oposição entre rede e organização formal, pelo simples fato de que partidos e sindicatos, ou empresas, por exemplo, também são redes, ainda que redes cuja topologia é determinada por suas estruturas formais. E tanto organizações formais quanto redes informais integram um contexto mais amplo que é ele mesmo descritível como rede. É muita rede, né? Isso porque vocês não leram o Manuel Castells ainda. Vou projetar mais um aqui. Então, segundo o Rodrigo Nunes, existir é estar em rede, ser rede, motivo pelo qual não faz sentido opor redes a não redes, nem falar em ausência de organização. Então, não ter organização formal já é estar organizado como e em algum tipo de rede. Então, essa generalização muda o foco do pensamento organizacional, de organizações ou agentes individuais para uma ecologia delas. Partidos, sindicatos, federações, grupos de afinidades, empresas
e também indivíduos que compõem ou colaboram com eles, suas mídias sociais, perfis, são nós em uma rede mais ampla. O mesmo vale para indivíduos sem nenhuma filiação que participam de protestos, compartilham conteúdo online ou apenas acompanham os acontecimentos políticos nos jornais. Da mesma forma, uma Assembleia Geral, independentemente do tamanho, é apenas um topos, entre outros, e uma topologia de rede mais vasta. Aquilo que totalizamos como o movimento é, na verdade, uma rede não totalizável composta de várias redes diferentes. É aí que ele chega na questão do sistema-rede, que nunca é plano ou indistinto, mas que está constantemente se diferenciando, adquirindo e perdendo nós e laços de diferentes intensidades, desenvolvendo clusters, zonas mais densas onde os nós estão mais integrados, e hubs, nós com alto número de laços e que conectam várias zonas diferentes da rede. Esta própria rede está situada, por sua vez, em outras redes mais amplas e assim sucessivamente. De que maneira, é uma questão que ele traz, é de que maneira entender assim como a ação coletiva se organiza no sistema rede que abriga todos esses diferentes espaços e ver até que ponto ela corresponde àquela autodescrição. Então, se quisermos falar de como a ação coletiva é estruturada em um sistema rede como um todo, o que pode incluir, por exemplo, partidos e sindicatos, em vez de localmente dentro dele, horizontalidade não é o termo mais adequado. E é aí que ele vem com a questão da liderança distribuída, que eu acho que vai servir muito para a gente pensar essas organizações em rede, né, que seria um pleonasmo. Né? Então, isso, a liderança distribuída requer que a gente compreenda a liderança como algo diferente de dominação, diferente de abuso de poder ou de hierarquia formal. Requer que a compreendamos em termos de rede, como a capacidade que uma iniciativa tem de introduzir mudanças de comportamento de maior ou menor amplitude e maior ou menor complexidade, que serão adotadas ou adaptadas por outros dentro de um sistema rede. Então, liderar, no seu sentido mais básico, significa ser seguido, ou seja, orientar a ação, orientar a atenção e a ação numa direção determinada. Então, é uma função que sempre precisará ser ocupada, em maior ou menor escala. Mudanças em comportamentos coletivos nunca acontecem de uma só vez, mas propagam-se a partir de um ou mais pontos. E aí, basta ver que a nomenclatura das redes sociais, por exemplo, são os seguidores, né? Fulano tem 1 milhão de seguidores, então ele é um influencer, né? Por quê? Porque ele lidera, de certa forma, nesse contexto do sistema rede atualizado de um ecossistema midiático. Então, mais uma passagem que eu peguei aqui para a gente pensar. Dizer que a liderança é distribuída significa dizer que, na ausência de estruturas e procedimentos acordados, explícito ou implicitamente, entre todos os atores, essa função não está concentrada, em princípio, em lugar algum e pode, portanto, circular de acordo com o grau de adesão e apoio que diferentes iniciativas consigam atrair. Da mesma maneira, então, que o oposto de organização formal não é a ausência de organização, mas rede, o oposto de liderança concentrada não é a ausência de liderança, mas uma condição em que a função de liderança, menos limitada por estruturas formais, está mais apta a circular livremente, uma liderança distribuída. Isso também deixa claro que descrições como horizontal e sem liderança são insuficientes em outro sentido. Elas sustentam uma imagem idealizada das redes, perpetuando a fantasia por trás
do horizontalismo. Como as redes nunca são indiferenciadas, a capacidade que os nós têm de agir uns sobre os outros não se distribui de maneira equilibrada. Nesse sentido, o máximo a que as redes podem aspirar não é um campo de ação perfeitamente nivelado, mas um certo equilíbrio que impeça que o poder se torne concentrado demais, obstruindo a circulação da função de liderança. Em outras palavras, o que o Rodrigo Nunes quer dizer é que o potencial democrático das redes não está no fato de elas serem perfeitamente planas ou totalmente horizontais, mas na sua distribuição desigual de poder, que é dinâmica e não é estável. Então, ao invés de nenhum líder, potencialmente vários, em diferentes momentos e escalas, e o esforço para impedir que os diferenciais de poder se tornem demasiado rígidos e estabilizados, o que tornaria os líderes poderosos demais para serem substituídos. Então, essa é a armadilha que ele coloca a gente para pensar. E aí ele entra na oscilação entre um e múltiplo, entre concentração e dispersão. Então, para ele, entre um totalizador, que é vertical, e um múltiplo indiferenciado e sem laços, horizontal, existem muitos estados intermediários de unidade e dispersão. Então, é nesse terreno múltiplo que se move o distribuído. O que as redes nos ensinam é que não existem ecologias indiferenciadas, nas quais nós e laços entre eles seriam todos iguais e intercambiáveis. Um sistema rede sempre apresenta clusters mais densos e áreas mais dispersas, núcleos mais influentes e uma longa cauda de nós menos conectados e assim por diante. Está sempre conectado e diferenciado internamente de várias formas. Trata-se, então, de admitir que a liderança ou a direção é um fenômeno imprescindível, mas que precisa ser controlado, ativamente controlado, pela imposição de limites, que podem ser procedimentais ou extra-procedimentais. Já que o que define uma liderança frágil, entre aspas, é depender da colaboração de outros. Uma pessoa lidera apenas na medida em que é seguida. O exemplo do zapatismo é muito claro nesse sentido, né? Governar ouvindo, né? Existe lá o subcomandante Marcos, né, que sempre aparece mascarado. Por que mascarado? Porque Marcos pode ser muitos, ou qualquer um pode ser Marcos, né, também. Então não existe o culto à personalidade, né? Ninguém sabe direito quem é Marcos. Não importa saber quem é o rosto do líder, né? Importa saber que o zapatismo tem uma conformação específica do governar ouvindo, né? Então, esse controle se estabelece na prática também. E é por isso que a horizontalidade não pode ser compreendida como uma realidade originária, que seria constantemente traída ou um ideal a ser tornado real no futuro. A horizontalidade deve ser definida como um esforço constante e dinâmico. O funcionamento dela perturba e desestabiliza, cria possibilidades e riscos, produz efeitos com os quais será preciso lidar. Então, necessariamente, envolve correr riscos de forma controlada, como Eduardo Viveiros de Castro afirma na citação do Rodrigo, em que pode-se dizer que caminhar é um modo controlado de cair. Para a gente pensar. Então, nesse sentido que ele fala da forma, né? A forma partido, que a forma deve sempre ser entendida como um equilíbrio temporário de forças e não como um modelo ou um arranjo institucional que possam ser dados de uma só vez. Também significa que a melhor forma não é a mais estável, mas a que comporta o maior grau de tensão entre seus elementos. Para ele, então, nesse sentido foucaultiano, né, o poder nada mais é que a capacidade de moldar ou influenciar o campo de ações possíveis de um ou mais outros.
Então, toda relação de poder é uma relação de potência. Então, o poder apenas é. Então, no final, ele fala, o Rodrigo Nunes, que a horizontalidade e verticalidade não são, portanto, nem substâncias que não admitem graus de mais e menos, nem propriedades que naturalmente pertencem a certas formas organizacionais e não a outras. O que substancializaria as primeiras como boas ou mais por natureza. Horizontalidade e verticalidade são tendências presentes em maior ou menor grau em qualquer situação ou forma organizacional. Como tendências, não são nem boas nem mais, mas podem se tornar mais ou boas conforme a situação, dependendo da proporção em que se misturem e da força relativa dos diferentes elementos que compõem uma situação ou uma ecologia organizacional. Então, acho que é uma discussão muito válida para a gente no campo das organizações, para pensar formas organizacionais, né? E toda a discussão que nos últimos 50, mais de 50 anos já, toma forma no mundo ocidental, ou seja, até que ponto a quebra da hierarquia, a contestação da verticalidade gera estruturas mais abertas, mais, que engajam mais pessoas. Ou até que ponto essas transformações também são restritas para um público cada vez mais restrito, né? Na medida que a maioria da população cada vez mais passa ao largo dessas transformações, né? A gente tem uma maioria de excluídos aí, cada vez maior no mundo, né? Excluído das organizações também. Né? Então, são questões que eu gostaria de pensar. E o outro texto eu deixo observações de vocês, porque eu acho que é uma entrevista que reflete boa parte do que a gente já discutiu aqui e a gente acabaria voltando em alguns tópicos. E eu passo a palavra para vocês, porque a gente já falta só meia hora. E eu gostaria de ouvir mais de vocês, né? Porque as intervenções foram muito boas. Sem citar nomes de empresas, tá, gente? É, professor. Fala, Jerônimo. Vou fazer mais um comentário. Que eu achei que esses trabalhos, né, do Nunes, eles estão muito localizados no processo de organizar, sabe, na escola organizing da administração, de tentar entender a organização mais como um processo do que como aquela teoria mais prescritiva, sabe? Ele tenta mais olhar para a realidade, né, ver o que está acontecendo e tentar dizer como é que é aquela dinâmica que não é fechada, né, é um processo de organizar. E eu achei interessante também porque eu achei que a teoria dele dialoga muito com outro autor. Não sei se você conhece o Daron Acemoglu, de economia. O cara é um economista. Ele escreveu um livro, Por que as nações falham? E aí ele criou uma teoria sobre instituições inclusivas, outras... esqueci o nome agora. Mas, enfim... Tem um pouco dessa questão de, tipo assim, interação de organizações diferentes e como é que elas podem se retroalimentar para continuar sobrevivendo, né? Então, a tese principal do livro é que instituições inclusivas, elas teriam uma capacidade maior de conseguir assimilar demandas de outras pessoas e, a partir disso, continuar se mantendo legítimas, sabe? E aí ele vai falar que isso acontece nas democracias que são mais estáveis hoje em dia, sabe? Eu acho que tem muito a ver com essa ideia de organizações em rede, porque é uma parada que está sempre muito, muito responsivo, né? É muito sobre ouvir o que está do lado de fora, né? As organizações estarem sempre se ouvindo mutuamente. É isso. Bem interessante, tem a ver com essa ecologia, né, que o Rodrigo tanto fala, né, uma ecologia organizacional e um ecossistema midiático. Né? E esse autor que você citou, ele
ele fala dessa inclusão, né? Que eu acho que é um termo até muito feliz, porque eu acho que hoje, formalmente, quem está dentro de uma organização é muito incluído mesmo, né? A ideia de inclusão cai bem nisso, né? Porque o que eu terminei a minha provocação vai nesse sentido, né? A tendência é você estar cada vez mais fora, sendo que esse fora não impede que você se organize, né? Então, essa que é a grande charada, né? Como o Jerônimo falou, os processos de organizar, né, os modos de organização, eles vão além das organizações formais, né? Então, não significa que o fato de não estar dentro de uma organização empresarial formal te coloque fora de processos de organização. Você está em processo de organização coletiva, você está em processo de organização familiar. Se a gente for pensar, até fazer um churrasco é um processo de organização, né? Então, você, até Taylor e Fayol cabe ali, né? O churrasqueiro leva pior, né? Vamos dizer assim, né? Mas eu acho que o Jerônimo foi muito feliz de colocar essa coisa do processo de organizar, né? Acho que, e o Rodrigo, ele não é um autor que se qualifica como estudos organizacionais, né? É um filósofo que está pensando a questão da organização, né? É interessante como é que casa com e abre várias possibilidades de diálogo com aquilo que a gente pode ver aqui no curso, nesse curso e na graduação de vocês, de um modo geral, né? Eu achei interessante também, professor, que ele, tipo assim, ele dialoga com alguns autores pós-estruturalistas, né? Ele vai falar ali de Foucault, de acho que Deleuze também, né? E isso tem muito a ver com a escola do processo de organizar, né? Que é uma escola pós-moderna de estudos organizacionais, né? Então, eu achei que ele meio que se inseriu ali, só que meio que foi uma coincidência, assim, infeliz, né? O cara pegou a partir da escola de filosofia lá dele, ele chegou num caminho que a escola pós-moderna de estudos organizacionais estava chegando. Não é nem tanta coincidência, porque o campo da administração é um campo que é interdisciplinar, então ele acaba dialogando com várias correntes, né? Da filosofia, da sociologia. Então é muito recorrente a abordagem pós-estruturalista no campo da administração, principalmente nos estudos organizacionais, né? Tem um congresso, até o Congresso Brasileiro de Estudos Organizacionais, você tem um grupo de discussão sobre pós-estruturalismo, de trabalhos recentes. Então, é um segmento muito forte, diria. Então, isso só para marcar. Agora, o Rodrigo é interessante, né? Que ele participou do curso presencial ano passado, né? E eu estava falando do Trachtenberg, que discutia a questão da organização aqui no Brasil, na área dos movimentos, e era um autor que ele não conhecia, por exemplo. Então, e a gente tem um diálogo também partindo daí, né? Então, ele também traz uma demanda, um interesse em dialogar com a gente, que é muito grande, né? Então, acho que a gente pode aproveitar bastante na aula que vem, né? Mas eu quero ouvir mais vocês, assim, né? Quem mais? Hoje o áudio está bom. Professor, a gente estava falando sobre a questão do horizontalismo, às vezes abrir espaço para a tomada de decisão demorar muito mais, justamente porque eu acho que cada um... Como é que eu vou explicar isso? Essa expectativa de que todo mundo tem voz, cada um, às vezes, acaba acreditando num ponto de melhor específico, e isso não necessariamente vai fazer com que o projeto da empresa caminhe, porque cada um vai pensando de uma forma diferente. Isso aconteceu muito na minha empresa, que eu não vou citar nome, mas essa semana, que a gente tem um projeto para entregar, e assim, as pessoas, elas não estavam acreditando no projeto em si, estava cada um com um pensamento diferente. Então, o meu chefe, ele até conversou comigo, ele falou, olha, vou precisar fazer uma coisa que eu não gosto de fazer, porque ele acredita muito nessa questão do horizontalismo, ele não gosta de nenhuma forma de hierarquia, isso realmente incomoda muito a empresa em si, como um todo. Mas ele viu que não é uma coisa fixa, você não pode acreditar no horizontalismo como forma
uma forma absoluta de organização. Realmente tem momentos que você precisa sair um pouco disso e ir mais para a microgestão. E a gente estava conversando disso hoje cedo, eu lembrei muito desse acontecimento agora na aula. Que realmente assim, não tem como você acreditar no horizontalismo como uma forma absoluta e que só tem esse meio para você fazer uma empresa andar. E que se ela fugir um pouquinho disso, ela já vai ser uma empresa totalmente com uma liderança centralizada e zero horizontal. Não é bem assim. As coisas não são tão fixas, né? É isso. É uma boa experiência, né, que você compartilhou. Depois eu tenho um comentário, mas eu quero ouvir mais. Tá bom. Mais ninguém? Professor, me corrija se eu estiver errado. O que eu entendi do texto sobre essa parte da liderança é que ele está tentando achar um meio termo entre as duas, né? No caso da liderança, essa liderança mais centralizada e a liderança mais distribuída. Que ele até fala no texto que a liderança distribuída, se ela for distribuída demais e não tiver pessoas a quem seguir aquele líder, não consegue ter nenhuma ação. E já centralizada, ela é totalmente inflexível, ela não dá espaço muito para abertura daqueles que estão sendo seguidos de fazer um comentário ou alguma contribuição. E o que eu entendi é que ele quer chegar ao meio termo entre esses dois, assim, ele quer dar uma... É tipo uma visão que há outros tipos de liderança, há outros tipos de organizações ali entre os dois, que pode ser muito eficiente, que é muito mais pessoal e mais depende mais da organização em si que você está inserido, né? Muito bom. As duas questões, tanto da Carolina quanto do Adriano, né? Eu vou começar pela Carolina, né? Na empresa, eu concordo, Carolina, que vai ser difícil de existir uma empresa horizontal, né? Por mais que isso se aproxime, né, de uma discussão sobre prosumer, né, seja o consumidor que é produtor ao mesmo tempo, né? Existe toda uma discussão sobre isso, né, na literatura, né? E que, por exemplo, as empresas tecnológicas fazem muito isso, né? Então, você, em interação com os algoritmos, acaba modelando aquela plataforma, né? Então, você no trabalha... caso, é o exemplo da minha empresa mesmo. Tipo, ela pega muito essa questão de usuário interage com o algoritmo, a inteligência artificial aprende e retorna uma informação na plataforma que o cliente deu. E aí o cliente produz. Exatamente isso. Perfeito. Isso já está lá na crítica ao trabalho material do André Gorz no início da década de 90. Né? Antes de ter Facebook, de ter inteligência artificial, isso já estava pensado. Né? Por isso a filosofia é um campo interessantíssimo, né? Para a gente estar antecipando algumas tendências. Né? Mas eu acho assim, que... O texto, eu vou entrar na questão do Adriano, mas o texto ele traz uma reflexão também para a questão dos movimentos sociais. Né? Então, na empresa, eu acho que acaba entrando naquilo que o Tratenberg aponta como um falso participacionismo. Entendeu? A empresa vende isso para o funcionário para ele vestir a camisa. Né? Vamos colocar na linguagem do Tratenberg. Né? Ele veste a camisa, né, e ele está lá, né, participando horizontalmente, até que, como você falou, existe uma demanda, um prazo, o cliente, né, e esse projeto tem que ter um fim. Né? Então, é mais ou menos também o que exatamente. Tem...
na produção do conhecimento. Né? Você tem uma tese para terminar em 4 anos. Né? Você nota que você precisaria de 6, mas a bolsa acaba, as condições materiais de existência não permitem, os prazos da CAPES não permitem, você tem que fazer em 4 anos, no máximo 4 anos e meio. Né? Então, sim. Assim, só eu ia comentar isso na aula passada, só que aí o vídeo interrompeu, não deu para continuar. Mas é isso, é uma falsa impressão de que você é dono, que você pode tomar todas as decisões possíveis até que o prazo chegue, o cliente fale e, enfim, a coisa perde, de fato. É um pouco por aí. Agora, pensando, já vou chegar no Adriano, e preparem mais perguntas. Né? E pensando na questão dos movimentos, assim, eu que atuo em movimento social, existe a prática da horizontalidade. Né? E, assim, quanto menor o movimento, maior a capacidade que você vai... Quanto menor a escala do movimento, maior a condição você vai ter para a prática da horizontalidade. Né? O que eu venho aprendendo na prática. Né? Agora, quanto maior o movimento, mais dificuldade você vai ter isso. Você imagina o MST, por exemplo, tendo que dar conta da organização de várias escolas, de entrega de alimento... de tudo que eles estão fazendo na pandemia, você ter o pressuposto da horizontalidade. Entendeu? Você tem a liderança vertical, né? Mas você tem também, e aí entrando na questão que o Adriano trouxe, a liderança distribuída. Né? O que o Rodrigo traz, a meu ver, e acho que ele pode deixar isso mais evidente, né? Quando ele estiver aqui com a gente semana que vem, é que não há como você fugir dessa questão da distribuição da liderança no mundo em rede, no mundo conexionista. Então, você não tem mais tanto espaço para aqueles atores que são os líderes verticais. Não é que eles desapareceram. Né? Você vai ter o PT, o Lula tem a última palavra. Né? Então, não é distribuída a liderança. Você tem liderança distribuída para outros processos dentro do partido, né? Vamos colocar assim. Então, essa ideia da liderança distribuída, ela está nesse mundo conexionista, nesse mundo em rede. Então, não seria propriamente chegar no meio termo. Eu acho que o Rodrigo não ia concordar muito, pelo que eu conheço dele, com essa ideia de buscar um meio termo. Pelo contrário, acho que ele é um pensador que preza por uma certa radicalidade das situações. Então, o que ele tá propondo, a meu ver, é que existe uma transformação, né? Ou seja, em que a rede é o novo paradigma, um paradigma que se estabeleceu, segundo Boltanski e Schiappello, como a gente vai ver com detalhe, né? Eu vou propor que a gente leia a introdução geral do novo espírito do capitalismo. É uma leitura de 40 páginas, mas que dá ali uma ideia total do livro, né, para a gente debater o que é esse mundo em rede. O que está envolvido nele? Então, quando a gente fala meritocracia, a gente está falando de um processo que dura 30 anos. Né? 30, 40 anos, que vem numa escalada. Quando a gente fala de empreendedorismo, é um processo que não surgiu de agora, vem brotando nesse novo espírito do capitalismo. Né? O texto da Ana Paula Paes de Paulo na aula passada já sinalizava isso, e é um texto de 2002. Então, analisar esses processos é colocar para vocês o seguinte, olha, a questão da liderança continua sendo importante, né? A ideia de horizontalidade não dava conta de entender a questão de liderança. Por quê? Porque defendia que tem que ser sem liderança. E sem liderança em rede não acontece, porque a rede não é plana. Ou seja, a topologia não é uniforme. Então, como eu falei no início, né? Cada quadradinho aqui participa dessa rede. Mas tem gente que está aqui só ouvindo, tem gente que está falando, tem gente que está com a câmera aberta, tem gente que está assim. Tem uma série de diferenças aqui. Tem eu que sou, vamos dizer assim, o dono da sala,
Ou seja, que tem a posição de estar dando a palavra, né, monitorando, mediando o debate. Né? Então, tudo isso conta na hora da rede. E outra coisa importante, né, o Rodrigo traz essa ideia de que essa liderança distribuída ela não fica na mão de uma pessoa só. Então, a cada momento, você tem... Isso a gente vai ver na próxima aula com a presença dele aqui, mas que está no texto da próxima aula para vocês lerem. E é um texto só, que é uma publicação na revista Serrote, né, do Instituto Moreira Salles, né, da função vanguarda. Ou seja, o que, que era vanguarda? Né? Era um grupo que estava à frente do seu tempo. Então, o que o Rodrigo vem colocar é... Existe hoje a função vanguarda, pessoas que assumem essa função numa determinada situação e que não necessariamente mantêm essa posição no momento seguinte, no tempo seguinte. Então, são uma série de formulações para a gente ir pensando vários processos atuais, como inovação, criatividade, transformação, mudança, né? Processos que permeiam a nossa atividade nas organizações, né? Sejam elas empresariais, sejam elas na sociedade, de um modo geral, que nós participamos, que cada um de nós participamos. Então, quando vocês saírem dessa aula, vocês vão entrar na relação, provavelmente na relação familiar, ou seja, na casa de vocês. Ou vão entrar no Facebook, no Twitter, numa conversa por Skype do outro lado do mundo. Né? Então, cada um de vocês vai se engajar em algum tipo de rede. Né? Ou vai dormir. E aí vai buscar aquela rede que Freud adorava, né? A rede dos sonhos. Né? Aquela coisa que vocês podem estar no emaranhado emocional de cada um de vocês. Né? E provavelmente alguns nem vão se lembrar, né? Como eu, por exemplo. Eu quase não lembro dos meus sonhos. Né? São raros, né? Que eu lembro. É um pouco por aí. Consegui te responder, Adriano? Legal. Mais alguém? Professor, no meu trabalho a gente usa muito o conceito de plataforma, né? Que seriam assim, várias pessoas reunidas em rede, não necessariamente havendo uma estrutura sobre quem faz o quê ou os processos bem definidos, mas a plataforma reúne as pessoas que têm um interesse em comum. Então, uma organização em rede uniria pessoas com interesse em comum? Porque eu estava lendo a entrevista e ele fala sobre o sistema de rede com vários níveis. Por exemplo, usando o exemplo dos aplicativos, né? De tipo, Facebook, Twitter, tal, tal, tal. As pessoas estão presentes nesses níveis de diferentes aplicativos, o grupo de WhatsApp, Facebook, o Twitter, nas ruas. E essas pessoas, elas podem ser encontradas em níveis diferentes, mas o mesmo interesse forma a rede. Isso seria um conceito de plataforma. Seria isso? A plataforma, até assim, mais tecnicamente falando, ela envolve o uso dos APIs, né? Então, a ideia de plataforma digital, ela é vamos dizer, você tem toda a discussão envolvendo sites de rede social. Né? Então, quando surgiu lá o Orkut, né? Até mesmo o Facebook, logo no início, você tinha a ideia de site de rede social, que era usado para você se relacionar com pessoas, amigos de amigos, né? Que estava dentro dessa ideia que o Castells vai chamar de fazer rede, né? Ou seja, que é o que define o poder na sociedade global em rede. É a capacidade que você tem de criar rede, né? Então, o que o Zuckerberg fez foi criar rede. E é por isso que ele tem poder hoje em dia, né? O que o Steve Jobs fez foi criar rede, né? Então, ele vende os iTunes, os produtos da Apple. Então, ele criou rede, né? Então, se você olha o Jeff Bezos, ele criou rede, né? A Amazon. Né? Então, essas
esses sites, né, eles foram se transformando em plataformas na medida que eles foram se transformando em instrumentos de marketing, né, onde você acaba sendo um objeto dentro de um cluster. Né? Então, esse cluster é vendido como publicidade. Então, o que o Facebook ganha de você não é, é pela tua presença ali. Né? Então, ele é de graça, e tudo que é de graça você suspeita, porque como é que ele mantém uma operação para dar conta de 2 bilhões e meio de pessoas ao redor do mundo? Né? Ele é de graça, mas ele é modelado. Ele tem ali os APIs, né, que dividem esse público. Então, se a empresa, a sua empresa, Carolina, quiser anunciar, atingir um público de 19 a 24 anos que mora na Zona Sul do Rio de Janeiro, ela tem como atingir isso no Facebook pagando R$500, R$1.000, ou no Instagram, se for o caso, porque dá um retorno maior, dá um engajamento maior do que no Facebook. Então, as plataformas envolvem esses APIs que segmentam, que transformam em nichos aquilo que parece homogêneo. Então, tudo aquilo que parece homogêneo não é. Na verdade, são carregadas de heterogeneidade que são moduladas por um determinado padrão oferecido. Não é à toa que o Facebook agora, por exemplo, mudou toda a sua aparência. Né? Então, ela obrigou você a mudar de layout, né? Que é um layout horrível. É, e que entra a inteligência artificial, direcionando as pessoas para o que elas querem, né? Ou que não sabem que querem e passam a querer depois. Constrangendo. Entendi. O nome certo é constrangendo. São constrangimentos, porque a gente precisa dar os nomes certos. Né? Assim, há constrangimentos. A vida social e a vida sociotécnica, principalmente, é feita de constrangimentos. A internet, durante muito tempo, foi vista como o terreno da liberdade, onde você fazia o que queria. Né? E, na verdade, você tem uma série de constrangimentos à ação nesse terreno. Né? A mudança de layout do Facebook, o incentivo à inteligência artificial é um deles. Então, você tem inteligência artificial, os algoritmos que mudam a cada semana para melhor mapear suas preferências, para melhor oferecer a você um determinado ciclo de produtos, porque não é todo mundo que instala um bloqueador de publicidade no computador. Sim. Eu instalo, por exemplo. Eu não quero, nunca comprei nada pelo Facebook, mas também eu não vejo quase nada. Né? Durante um tempo eu via. Né? Instalei esse bloqueador de anúncio, eu não vejo quase nada. Também não entro quase no Facebook mais. Né? Acho que perdeu o interesse. Então, mas respondendo a tua questão, a plataforma não necessariamente pressupõe um pensamento comum. Né? Porque entendi. Se fosse assim, a gente já teria transformado o Brasil de vez, entendeu? Na verdade, pressupõe o contrário. A plataforma é uma série de nichos e segmentos onde cada um acaba perfazendo um tal do efeito bolha. Né? Então, você acaba tendo uma visão específica do universo que mais te interessa. Né? Isso acontece em todas elas, né? Não é só no Facebook. Né? Acaba acontecendo em cada uma delas. O melhor a fazer, de repente, é desplataformizar. Né? Mas como fazer isso num mundo que as plataformas proliferam mais e mais? Né? A gente vai ter oportunidade de debater isso até o final do curso, principalmente quando pegar o Morozov, né? Que tem uma visão muito crítica sobre esse processo das big techs. Né? Então, a gente vai ter oportunidade de analisar esse processo, inclusive questões relativas à inteligência artificial, fake news, né? Todo esse processo que são efeitos da plataformização. Né? Então, a gente vai debater isso com mais profundidade. Muito bom você ter trazido essa questão. O objetivo de você desplataformizar seria permitir que todo mundo enxergasse as coisas como um todo, enxergasse a rede e não só o que vem a ela. Eu acho que isso seria um ideal, né? Eu não sei se seria possível, porque a gente está muito não, preso... Não, só entender o conceito. É, sim. Seria como entendi. Se a gente conseguisse traçar formas de visualização
da realidade que não fossem restritas àquilo que nos acomodava. Uhum. Não, agora eu entendi. Agora eu entendi essa questão de plataforma. Porque, tipo, no trabalho, só falando rapidinho que eu acho que pode já falar. Mas, tipo, no meu trabalho, a plataforma que a gente usa, o objetivo dela é literalmente fazer uma divisão entre as pessoas para que essas pessoas recebam o que elas querem. Então, assim, a pessoa que entra na plataforma, ela vai receber o que ela quer. Por isso que a gente usa muito o conceito de plataforma, porque nesse caso, a pessoa que está acessando aquilo ali, ela sabe o que ela quer e ela vai receber apenas aquilo. Mas quando você olha a plataforma para organização em rede de movimentos sociais, não é uma coisa boa de fato, porque você pega o Facebook e ele vai te direcionando para o que a publicidade quer que você enxergue, basicamente. É porque, Carolina, essas empresas, Facebook, Twitter, como diz uma colega que pesquisa mais a fundo isso, a Letícia Cesarino, que é da UFSC, a Federal de Santa Catarina, elas são empresas de marketing. Né? Sim. Elas foram pensadas em algum momento, o movimento social, os movimentos sociais pensaram que poderiam usar essas plataformas para o bem da sociedade, para transformações sociais, para um mundo melhor, a internet, a aldeia global, essas coisas todas. Só que isso ficou ali no passado. Né? Tá na hora da gente desvendar isso e falar, olha, são empresas de marketing. Se a gente quer participar ali, tudo bem. Agora, tem que saber o que elas são. Eu, por exemplo, eu participo, mas eu sei o que elas são, entendeu? Eu não estou ali achando que eu vou mudar alguma coisa. Às vezes, vou mudar nada, né? Às vezes, é uma necessidade, tipo, às vezes, narcisística, né? E aí são questões que Freud explica, né? Passam. E outra coisa, elas são empresas de manipulação psicológica também. Porque o Henrique Antun, que é professor da ECO, né, foi da minha banca de doutorado, ele, uma vez conversando comigo, ela falou, são empresas que fazem testes psicológicos constantemente. Então, elas sabem quando você está propenso a estar irritado, quando é para te dar visibilidade, quando é para não te dar visibilidade. Elas fazem o que querem, né, com os dados que a gente dá para elas. Então, são os dados que nós damos. Então, cada vez mais, eu fico meio arredio no sentido de usar, principalmente, Facebook. Né? Se eu fosse escolher alguma, se fosse obrigado a ficar só com uma, eu escolhi o Twitter, né? Porque é mais divertido. De fato, verdade. Gente, é isso. 8:12, rendeu o papo hoje, né? Muito legal. Que vocês ficaram com questões. E o que eu peço é o seguinte, além de ler o texto, que é um artigo só, prepare questões para o Rodrigo. Né? Quero que a aula seja com base em questões. Né? Meu sonho era eu fazer uma pequena apresentação, vocês perguntarem um monte, ele falar, e depois a gente continuar perguntando. Né? Eu vou falar para ele assistir essa aula para não pegar ele desprevenido, mas ele está querendo exatamente isso. Né? Ele quer que a gente participe. Porque ele falou, para dar mais uma... participar mais uma vez, aula expositiva, aquela coisa, eu ficar falando, todo mundo ouvindo, né? Melhor que eles participem. Né? Então, ele está bem aberto e aproveitem essa oportunidade. Né? E é isso. Né? Foi ótimo. Bye, bye. Tchau, gente. Boa noite. Tchau, professor. Tchau, gente. Boa noite. Tchau, professor. Boa noite. Boa noite.